Olha o público em choque. Olha lá, o público em choque. O que esse cara tá fazendo? Em cima da muleta. Tá piloto. Vai lá. Aí, Geraldo aí tá na frente. Ergueu sentado que é muito mais difícil. Meteu o pé de baixo e ninguém soltou a mão. É isso aí, vamos agitar, galera. Vamos agitar. O Renato aí, ó. Andando sem a frente. Totalmente no domínio, sentado. Meteu o pé no ralador ali. Pedindo o aplauso do público. Total domínio em cima da sua máquina. Geraldo aí, sem nada, sem roda dianteira, sem bengala, somente o guidão e a mesa. Vou falar pra você, hein? Complicado, hein? Embaçado, hein, mano? Andar sem a frente, pelo amor de Deus. Onde que inventaram essa? Pô, foi na gringa, cara. Foi na gringa e trouxeram pro Brasil e os pilotos brasileiros, como não gostam de ficar para trás, aí você já tá ligado, né, velho? Ah, e os caras mandam mesmo. Brasileiro Segura ainda segunda aí, ó. 40 segundos, Reinaldo ergueu. O público em choque, todo mundo vibrado no Reinaldo. Se liga só, soltou uma mão, vai entrar pro lado do freio. Tá girando totalmente dominado aqui no Autódromo de Londrina. Vamos agitar, pessoal! Fazendo oitinho ali, totalmente dominado, sem a roda dianteira, sem bengala, só de cabeça que deu. Muito louco de se ver o roledeirado, dois pés no banco. Muito chique, voltou a base normal. Veio na cara da locução girar, totalmente dominado. Saiu pro oitinho, René em choque filmando. Meu Deus do céu, o júri fica perdidinho. É isso aí, uma salva de palmas pro cara aí, de Curitiba! Geraldo, aparece aqui, ó, tem de apoio. Pode vir com a mão no ombro, não tem problema nenhum. Olha só, Tem chega mesmo, né? é isso aí, Geraldo.